Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo no Boletim MSS. Eu sou a Ana Paula e hoje, olha, essa semana aí de Natal, muita coisa acontecendo e hoje já trago boas notícias para você, aposentado e pensionista do INSS. Eu vou falar a respeito do 14º salário. Saiu uma nova informação, a nossa cobrança está fazendo efeito, pessoal. Tenho boas notícias em relação ao 14º salário, parcela única de R$ 2.200, o limite, né, do 14º salário para todo o Brasil. Vou trazer com exclusividade essa notícia aqui hoje para vocês. Então, fica até o final do vídeo para você não ter mais dúvidas sobre o que está acontecendo, sobre o projeto do 14º salário, sobre essa novidade incrível que acabou de ser anunciada. Também vou trazer para vocês sobre o reajuste nos benefícios já a partir desse próximo pagamento de janeiro, porque esse que começa essa semana é o pagamento que se refere ao mês de dezembro, né? Não é o mês de janeiro. Muita gente se confunde achando que esse pagamento é o que fala do mês que vem. Não, esse é o pagamento desse mês de dezembro. E o mês de dezembro não tem reajuste. Ele vem o salário normal, o mesmo valor que você pegou em novembro, é o que você pega agora em dezembro, tá? E ele começa agora, dia 23, os pagamentos liberados para quem recebe até um salário mínimo e vai até o dia 7 de janeiro, concluindo o lote de pagamento para todos os demais beneficiários. Sempre começa com o número NIS final 1 e vai até o final 0, né, em ordem crescente. E o pagamento de dezembro começa a ser liberado finalmente essa semana. Semana de pagamento, semana de muitas conquistas. É uma semana abençoada, pessoal. Semana de Natal. E tem muita coisa rolando no Congresso e a semana tá começando já com muita novidade incrível que eu quero compartilhar com vocês hoje. Além disso, né, no pessoal que recebe mais que um salário mínimo vai receber o seu salário do mês de dezembro a partir de janeiro, né? Vai do dia 3 ao dia 7 de janeiro os pagamentos e o público que recebe mais que um salário mínimo, tá bom? Mas todo mundo vai pegar seu salário até o dia 7 de janeiro, todo mundo vai estar com o salário em conta, a folha de pagamento virou, já consta o salário de vocês, todo mundo já conseguiu consultar? Vocês conseguiram consultar o extrato de pagamento? Sim ou não, pessoal? Vai deixando aí nos comentários que eu quero saber. Também comenta aqui se você tem o hábito de consultar no aplicativo ou site Meu INSS. Qual que vocês preferem? Vocês aí consultam o extrato geralmente? Teve algum problema com o consignado, pessoal, dentro desse mês? Que cada mês sempre vinha algumas reclamações relacionada a desconto indevido de empréstimo consignado. Esse mês de dezembro aconteceu também ou parou? Diminuiu aí? Diminuiu o assédio? O que vocês estão sentindo? Vão deixando aí nos comentários para mim que eu quero saber, porque é através do que vocês comentam que a gente vai atrás e traz o conteúdo para você. Porque eu sou a Ana Paula, bem-vindo ao Alô INSS, mais um vídeo, mais uma semana abençoada, né? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E todo mundo já tá em clima aí natalino, pessoal? Como que tá aí os preparativos do Natal? Vai deixando aí nos comentários que eu quero saber. Eu vou trazer aqui para vocês agora informações importantes. Além do 14º salário que a gente recebeu essa notícia agora, eu vou trazer também para vocês a respeito do salário de janeiro, que provavelmente vem com reajuste. Vou explicar uma nova previsão que o governo anunciou e também vou falar aqui sobre grana que o INSS está liberando. Olha só, tem uma boa notícia, hein? Tenho boa notícia. Boa não, notícia maravilhosa do INSS oficial para você, aposentado pensionista. Também vou falar aqui de mais uma outra notícia importantíssima e eu só vou compartilhar com vocês que ficarem até o final do vídeo. Essa outra é uma que eu vou compartilhar só quem ficar até o final que vai ficar sabendo. Então fica comigo até o final do vídeo, combinado? É sua primeira vez por aqui? Bem-vindo, bem-vinda, é uma honra ter você aqui, é um prazer para mim estar aqui mais uma tarde. Eu sou Ana Paula, Alô INSS é um canal exclusivo de benefícios previdenciários. Eu trato aqui assuntos que são relacionados ao aposentado, ao servidor público, à pessoa idosa, à pessoa com deficiência, a todos os beneficiários da Previdência Social. Tudo relacionado à Previdência Social, pode ter certeza que você vai ficar sabendo, porque eu vou trazer aqui para você, com exclusividade. É um canal exclusivo disso. E além de assuntos previdenciários, eu trago também informações sobre outros direitos que não são direitos previdenciários, mas que existem
né? Porque nós temos vários direitos, direitos civis, temos os direitos previdenciários, temos direitos a várias coisas, né? E tudo que você tem direito por ser aposentado, pensionista, beneficiário da Previdência, por ser um servidor público, por ser idoso, por ser pessoa com deficiência, eu vou estar trazendo aqui sempre para vocês tudo que tiver ao meu alcance para você poder usufruir dos direitos existentes. Muita gente deixa de receber outros tipos de benefício por falta de conhecimento. Acha que só pelo fato de ser aposentado, pensionista, beneficiário, é só aquele benefício e acabou. Pois é aí que você se engana. Quando você se aposenta, quando você começa a ter um benefício, um vínculo com o INSS, quando você é servidor público, dependendo da categoria, do tipo de benefício, da sua idade, do ano que você se aposentou, se você é portador de deficiência ou não, tudo isso impacta em uma série de direitos. A legislação brasileira, ela é ampla, ela é gigante, é complexa. E isso não mostra na TV. Por isso que esse canal nasceu para te ajudar e te orientar e te passar as informações que você precisa saber como cidadão, como aposentado, como idoso, como pessoa com deficiência, tá bom? Então se inscreva no canal se ainda não é inscrito para não perder conteúdo. Quando você se inscreve, o YouTube te notifica quando tem vídeo novo no canal. E além disso, você ajuda na luta por um Brasil mais justo para o idoso, para a pessoa com deficiência, para o aposentado e pensionista. Nós lutamos diariamente junto com vocês para melhorias nos benefícios previdenciários. Então você vai fazer parte de uma rede de apoio, não só um canal de notícia, beleza? Sem mais demora, vamos para o conteúdo, começando com os salários de janeiro, pessoal. Nova previsão de aumento do índice de preços do consumidor, alerta, importante atenção, todo mundo aqui, presta atenção todo mundo aqui comigo, olha só. Aposentadorias e pensões pagas pelo INSS devem receber reajuste de 10% em janeiro, tá bom? Olha só, as aposentadorias e pensões que são pagas pelo Instituto Nacional de Seguridade Social, que é o INSS, deverão receber uma correção próxima de 10% ou mais já em janeiro, ou seja, já no pagamento dia 23 de janeiro. E a estimativa leva em conta a previsão do aumento do índice de preços ao consumidor, que é o INPC, nesse ano de 2021. E o indicador é usado para atualizar os benefícios previdenciários e também o salário mínimo, entre outros valores. E segundo previsão da Secretaria de Política Econômica, que é o SPE, do Ministério da Economia, o INPC deverá subir 10,04% nesse ano. Até novembro, a alta estava em 9,36%. E se essa previsão se confirmar, o salário mínimo em janeiro passaria dos atuais 1.100 para 1.210,44. O mesmo percentual seria aplicado aos benefícios previdenciários e também ao teto das aposentadorias pagas pelo INSS, que subiria de R$ 6.433,57 para R$ 7.076,93. Em documento de revisão do projeto de lei orçamentária anual, que é o PLOA, enviado ao Congresso no último dia 9, porém, o governo estimou o valor do novo salário mínimo em R$ 1.210, ou seja, um reajuste de 10%. Seja como for, a correção, segundo especialistas, não vai representar um aumento real do poder de compra de quem ganha o mínimo ou dos beneficiários da Previdência, mas apenas a reposição dos valores corroídos pela inflação. Os benefícios com reajuste começarão a ser pagos em 25 de janeiro, tá? Conforme calendário divulgado pelo INSS, pelo menos é isso que se espera, né? Quem ganha um salário mínimo recebe primeiro entre 25 de janeiro e 7 de fevereiro, de acordo com o final do NIS. Lembrando que é sempre o final do NIS, aquele último número antes do dígito. Muita gente pega o dígito para olhar o calendário, mas o dígito desconsidera, beleza? O pessoal que recebe benefício mais do que um salário mínimo terá o pagamento entre 1º e 7 de fevereiro, conforme o número final do cartão do INSS, também sem o dígito verificador. E a defasagem, hein, do salário mínimo, pessoal, é algo que está chamando a atenção. Muitos especialistas, inclusive nós aqui do canal, estamos fazendo uma cobrança junto com os deputados, junto com o presidente Jair Bolsonaro, pressionando, pedindo para que eles tenham consideração e ajude a aumentar o poder de compra, principalmente do aposentado, dos beneficiários da Previdência que estão sem trabalhar, né? Geralmente a maioria, porque dependem só do benefício previdenciário para ajudar eles não perderem o poder de compra. E a advogada especialista em direito previdenciário, Hanna Gomes, ela observou que quanto maior a inflação, mais o Estado deve prover as necessidades básicas do cidadão.
Para o advogado previdenciário Rogério Fontelli, as aposentadorias não vêm sendo corrigidas como deveriam. Abre aspas, uma correção de 10% é razoável. No entanto, em anos anteriores, não houve reajuste de acordo com a inflação real. Por isso, a perda dos aposentados é bem maior do que o aumento previsto. Fecha aspas, afirmou. Apesar de esperar que o reajuste faça alguma diferença no bolso do aposentado, Kleber Carvalho ele disse achar difícil que seja algo muito impactante. Infelizmente, não vai mudar muita coisa, disse o advogado. Abre aspas, o combustível subiu mais de 50%, por isso os 10% não cobre esse aumento. Concorda? Faz sentido, né? E a gente não consegue manter o mesmo estilo de vida. Fecha aspas, lamentou. Segundo o aposentado, outros gastos essenciais também sofreram aumentos que não devem ser compensados por essa correção do INSS de 10%. Abre aspas, o plano de saúde mesmo subiu bem mais do que 10%. E não consigo manter o plano que tínhamos porque o valor está muito alto. Essa é a realidade de muitos amigos meus que agora apelam pela saúde pública mesmo. Fecha aspas, finalizou. Então, pessoal, esse aumento ele deve ocorrer, mas infelizmente não vai suprir a real necessidade. Não é à toa que o Dizzy fez a pesquisa do salário mínimo ideal de acordo com o de fato que tudo aumentou e o preço da cesta básica e deu que o salário mínimo deveria ser em torno de R$ 6.000 para uma família de 4 pessoas, onde 2 são adultos e 2 são crianças. Olha só, R$ 6.000. Era o mínimo, de fato. A gente tá falando para ter o básico, do básico, porque aluguel, saúde, né, plano de saúde, cesta básica, água, luz, gás, tudo isso inclui. Né? E é muito caro o custo de vida hoje no Brasil. E o salário não acompanha, infelizmente. Tanto que o Brasil ficou nas últimas pesquisas em penúltimo lugar, sendo considerado os piores salários no mundo. Ele ficou em penúltimo lugar, só perdeu para a Venezuela, para ver como está feia a situação. Né? Então temos que começar a cobrar os nossos políticos por mudança. Se a gente, que é o povo, não cobrar, para eles está tudo bem, porque o salário deles é mais de R$ 30.000. Aí eles conseguem viver bem no Brasil, né? Mas e a gente? E os aposentados ganham R$ 1.100? Consegue viver bem no Brasil? Provavelmente não, né? 30 vezes mais o salário deles é maior do que o salário mínimo no Brasil. Então, temos que começar a cobrar, porque para eles está confortável. Se não está doendo neles, eles não vão ficar lutando por se o povo não está reclamando. Então, temos que conversar de forma democrática e cobrar os nossos direitos dos políticos que estão lá para nos servir. Não o contrário, às vezes as pessoas começam a achar que elas têm que servir o político. Não, é o contrário, eles estão lá como funcionários para servir o povo. Então vamos cobrar eles para que eles façam o que a gente precisa que eles façam começando por um salário mínimo mais justo, né? Agora eu tenho uma boa notícia, pessoal. Falei sobre os salários, expliquei que o salário agora que vocês vão receber dia 23 é o de dezembro e no dia 25 de janeiro é que vocês vão pegar o salário de janeiro, provavelmente já corrigido. Assim que o Bolsonaro assinar a medida provisória do reajuste real do salário mínimo, eu trago aqui para vocês também, justamente com os cálculos, dizendo como vai ficar cada salário, tá bom? Agora eu quero falar dos atrasados do INSS, uma notícia boa, porque eles terão correção aqui pela Selic, tá bom, pessoal? Os atrasados do INSS, que é o Instituto Nacional do Seguro Social, pagos na Justiça, terão correção pela taxa básica de juros da economia, a Selic, conforme determinado pela Emenda Constitucional 113, que passou a valer no dia 9 de dezembro. Embora a Selic esteja subindo, a nova regra deve diminuir o valor pago a aposentados e pensionistas que vão ao judiciário para ter a concessão ou revisão do benefício do INSS. Para especialistas em previdência, o índice é inconstitucional. A atualização monetária consta na parte da PEC, que é a proposta de emenda à Constituição dos precatórios, que foi consenso no Congresso e se tornou válida após a promulgação e publicação na emenda. Tanto deputado quanto senadores apoiaram a PEC, por isso que ela foi aprovada. Ela será aplicada nos precatórios, que são dívidas judiciais do governo acima de 60 salários mínimos. E também vale para as RPVs, que são as requisições de pequeno valor,
de até 60 salários mínimos. E nas discussões, pessoal, e nas condenações que envolvam a fazenda pública, independentemente de sua natureza e para fins de atualização monetária, de remuneração do capital e de compensação da mora, inclusive do precatório, haverá incidência uma única vez até o efetivo pagamento do índice da taxa referencial do Sistema Especial de Liquidação e de Custódia, que é a Selic, acumulado mensalmente. Isso é o que diz o artigo 3 da lei. O advogado Roberto de Carvalho Santos, ele é presidente do LEPREV, que é o Instituto de Estudos Previdenciários, e ele explica que a mudança na Constituição altera os índices que vêm sendo pagos hoje, substituindo inclusive os juros de mora. Até 9 de dezembro, os precatórios e IRPVs estavam sendo corrigidos pela inflação medida pelo IPCAE, que é o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo Especial, mais juros de 0,5% ao mês. E a partir da emenda, a Selic substituiu o índice de inflação e os juros. E a correção e os juros sofrerão incidência de índice percentual único, afastado da sistemática anterior de correção mais juros. Explicou o advogado, lembrando que o valor a ser pago ficará menor. Em novembro de 2021, a Selic corresponde a 0,59%. De acordo com o que consta na emenda constitucional 113, esse seria o índice aplicado a título de correção e juros. Aplicando a sistemática anterior, a correção monetária corresponderia a 0,84% e juros de 0,4412%, somando 1,2812%. Ou seja, o dobro de juros que o governo deveria pagar. Especialistas dizem que a correção é inconstitucional. Para especialistas em previdência, a nova correção dos atrasados ela é inconstitucional por se tratar de uma taxa de juros que baliza a economia e não de um índice que recomponha o poder de compra do aposentado pensionista do INSS e de demais cidadãos que tenham valores a receber do governo. Emerson Lemes, diretor do IBDP, Instituto Brasileiro do Direito Previdenciário, considera que as novas regras constitucionais desafiam o direito de propriedade, pois a taxa Selic, ela não faz recomposição da perda dos segurados do INSS. Trata-se de uma taxa de juros e juros são devidos como penalidade pela demora ou atraso em pagamentos e não como compensação de inflação, afirmou ele. A advogada Adriane Bramante, presidente do IBDP, reforça a inconstitucionalidade da medida, já que a correção dos atrasados do INSS foi discutida pelo STF, que é o Supremo Tribunal Federal. Está em desacordo com o definido pelo STF no tema 810, diz ela. Nesse julgamento encerrado em fevereiro de 2020, o Supremo entendeu que utilizar a taxa referencial como correção para precatórios e IRPVs é inconstitucional. E o correto, segundo o órgão, é o uso de um índice de inflação para corrigir o poder de compra dos aposentados, mais juros como penalidade por atraso nos pagamentos. A advogada Carolina, sócia do escritório, ela acredita que é preciso acompanhar de perto o que está sendo debatido no que diz respeito aos precatórios para evitar mais perdas, já que a PEC dos precatórios, ela se tornou uma iniciativa, uma alternativa para conseguir verba para pagar o Auxílio Brasil e pagar emendas parlamentares e acabou afetando o índice de correção de dívidas judiciais. Então, provavelmente eles vão entrar agora com recurso no STF para que o STF possa anular esse trecho da PEC. A gente vai ver o que vai acontecer. Provavelmente essa discussão ficará para o próximo ano e é importante você saber porque você que tem precatórios ganhou na justiça causa acima de 60 salários mínimos, você vai ser bem impactado, tanto pelo parcelamento quanto vocês viram aí do valor a receber, que quer diminuir pela metade a questão da taxa de juros, tá? De correção. Agora vamos falar do 14º salário. Em seguida, vou trazer mais uma informação importante. E fica comigo até o final, porque essa informação, ela é nova, é uma informação oficial do INSS. Se você não se atentar a essa convocação que o INSS fez, acabou de fazer, e eu vou compartilhar aqui com você, você pode ter o benefício bloqueado já a partir do mês de janeiro. Então fica comigo, porque é informação de utilidade pública, na qual todo aposentado, pensionista e beneficiário deveria saber, tá bom? Bom, pessoal, vamos falar então do 14º salário INSS. E eu quero falar aqui com vocês agora do projeto de lei 4367, que vocês já conhecem, porque foi um projeto que a gente lutou o ano inteiro
principalmente nesse segundo semestre, né? Porque no primeiro semestre a gente ficou bem focado na antecipação do 13º salário, no aumento da margem, da questão da pensionista para poder ter o retroativo do benefício do segurado falecido e outros projetos que a gente conquistou, que vencemos a luta, a batalha, foi tudo aprovado, deu tudo certo. E aí no segundo semestre desse ano a gente começou a luta pelo 14º salário. Já que o 13º foi antecipado e foi necessário ser antecipado justamente para defender o 14º, senão não teria como ter essa defesa do 14º, segundo os especialistas do governo. Então foi uma forma da gente lutar e muito, que a gente lutou muito, a gente cobrou muito, não é à toa que ele avançou até esse ponto que ele avançou. Tudo isso foi uma conquista sua. Você que nos acompanha, que nos assiste, que foi lá cobrar os deputados, que acompanhou as audiências, as votações ao vivo, fez sua parte, comentou nos posts, comentou aqui embaixo, eu apoio o 14º, compartilhou os vídeos. Você fez isso acontecer. Você fez o 14º salário ser aprovado na Comissão de Finanças e Tributação, a comissão uma das mais difíceis que tem, porque é a que fala da onde é a fonte de custeio sem cometer um crime de responsabilidade fiscal. Então, a gente conseguiu. Vencemos a luta principal, praticamente, né, dentro dessa batalha, mas ainda tem muita coisa ainda para rolar, porque o 14º salário ficou preso ali entre a CFT e a CCJ. E isso foi considerado proposital, porque ele era em caráter de urgência e urgência não teve nada, né? Então, assim, o que que aconteceu, pessoal? O projeto do 14º salário, tô com ele aberto aqui. Ele teve aí o prazo de sessão, né? Ele vai provavelmente ser atualizado. Era 5 sessões, que inclusive está vencendo agora. Provavelmente entre hoje e amanhã ele vai passar por uma atualização no sistema. Dentro dessa semana, só para vocês entenderem o que aconteceu, nós fomos com muita intensidade, cobrança, de forma democrática, nas redes sociais da Bia Kicis, porque ela é a presidente da comissão da CCJ. E ela falou que o projeto não estava lá, sendo que o projeto foi, depois foi devolvido, porque o projeto passou por um processo, que é o processo dele estar aguardando o prazo recursal, que é um procedimento que existe de fato no, dentro do Congresso, mas ele não é tão utilizado. É muito raro ser utilizado isso. Tanto que vários projetos que foram aprovados junto com o 14º salário na Comissão de Finanças e Tributação no dia 24 do 11, eles não passaram por esse prazo recursal e avançou. E os que passaram, que teve que passar, se teve algum que passou, foi, né? Mas assim, o 14º salário não. E a gente veio, fizemos a cobrança, e a cobrança incomodou tanto a Bia Kicis, incomodou tanto, para vocês verem, quando o político é cobrado ali, ele vê que o povo tá por dentro das coisas, ele começa a ficar incomodado. E foi o que aconteceu com a Bia Kicis, tanto que ela começou a fazer live e começou a se justificar para vocês. Olha só, antigamente o aposentado cobrava, ninguém nem perdia tempo fazendo live justificando nada, simplesmente fazia as coisas e acabou, não era? Agora não, porque agora eles sentiram que você tem força. Isso é graças à internet, é graças agora a gente tem uma tecnologia a nosso favor, que é a internet, que ela é gratuita e a gente pode levar nossa voz para qualquer canto do mundo, não só do Brasil. E quando a gente se une, então, aí a gente faz barulho, hein? E foi o que aconteceu. A gente fez barulho, a gente cobrou e a Bia Kicis ficou tão incomodada que ela se posicionou em relação ao 14º, começou a se vitimizar, começou a falar que estavam acusando ela, que ela não estava com o 14º, enfim, começou a inventar uma série de desculpas para poder falar do 14º salário e. Foi isso, né? Ou seja, não resolveu nada, também não ajudou a gente no 14º salário, ficou só ali dando desculpinha, desculpinha. E aí o projeto 14º salário, o que que aconteceu? Com tanta pressão em cima, eles não tinham muito o que fazer. Eles tinham que dar um retorno a uma coisa que estava muito aposentado, cobrando, ligando nos gabinetes, congestionando as linhas, e era o que a gente queria. E aí, a mesa diretora ali, que é o na Câmara dos Deputados, né? O que que eles fizeram? Arthur Lira, Líbia, aqui, esse pessoal. Colocaram o prazo de fato, atualizaram o sistema e colocaram o prazo de recurso, só que ao invés de fazer com a data retroativa, que era o certo, dia 24 do 11, colocaram de forma proposital para o dia 15 do 12. Ou seja, segurou o projeto mais de 20 dias e colocou o dia 15 do 12 a contar o prazo recursal, que eles não fazem com outros projetos, né? Quando é de interesse deles, tudo passa muito rápido, mas quando é interesse do aposentado, faz isso. E aí esse projeto, ele avançou, né, no sentido de ter o prazo de fato a começar a contabilizar corretamente, e aí acaba entre hoje e amanhã. Fazendo isso, o que acontece? Não dá tempo mais, né? Porque vai ter o recesso agora parlamentar,
E aí, qual que é a mudança de estratégia que teve dentro do Congresso, né? Que é a boa notícia para vocês. É agora todo mundo parar de cobrar Bequices, porque Bequices já acabou também, já não é mais a presidente da CCJ, não é quem vai resolver o problema, porque agora entrou em recesso, enfim, ela não dá para fazer mais nada. Então, já parar de cobrar Bequices por enquanto, mas não esquecer de lembrar dela no ano que vem, porque ela com certeza no momento da eleição vai pedir seu voto. Lembre-se do que ela fez agora aqui no 14º salário. Lembre-se do posicionamento dela para ajudar vocês. Lembra de algum projeto que ela aprovou para favorecer vocês? Pois é, vamos lembrar disso na urna, tá? Mas agora a gente vai cobrar quem? Dentro da estratégia, dentro do Congresso, depois que os jornais até passaram que os deputados estavam pressionando pelo 14º salário, que abriram o requerimento para ser votado na ordem do dia, que a ordem do dia não tem que pula todas essas etapas e prazos distantes, né, para poder fazer acontecer logo o projeto de caráter de urgência. É, só precisava de 257 assinaturas. Chegou mais de cento e poucas, mas ainda falta assinaturas. A gente vai continuar ali recolhendo assinaturas, né, cobrando os deputados, mas agora a pressão tem que ser toda em cima do presidente Jair Bolsonaro. Por que em cima do presidente Jair Bolsonaro? Porque ele é quem tem aí uma influência, uma certa influência dentro da Câmara dos Deputados, ainda mais porque ele é aliado do presidente da Câmara, que é o Arthur Lira, e a Bia Kicis, né? São tudo aliado dele, fazem tudo que o presidente pede. Então, para ele pedir pelo 14º salário, para ele começar a mencionar da boca dele o 14º salário, fazer com que esses aliados dele que estão trabalhando contra o 14º possam liberar o projeto para ele acontecer o pagamento até março, conforme diz o texto. Isso é a primeira parcela. É, então, a gente precisa cobrar. Igual na live de quinta-feira que teve, pressionamos, teve mais de 3 mil comentários falando de 14º salário. Quem duvida, vai lá e olha, para vocês verem o quanto foi relevante a força de vocês. Isso incomodou o presidente. Ele percebeu que estava ali na live toda hora falando só 14º, mas ele não mencionou nada. A gente vai começar a fazer isso agora todos os dias. Todos os dias a gente não estava indo em cada post, em cada live, em cada conteúdo produzido ali pela Bia Kicis ou deputado na rede deles. A gente não estava ali cobrando, falando do 14º. A gente vai ter que fazer a mesma coisa com o presidente Jair Bolsonaro, para que ele possa sentir realmente incomodado, assim como o Bia Kicis, assim como todo deputado que é cobrado sente-se incomodado, e ele possa falar sobre o assunto. Porque se ele é a favor do 14º, igual os aliados dele, o próprio capitão Alberto Neto, que é aliado do Bolsonaro, disse que ele estaria, ele tem que provar. Não adianta só falar, a gente quer resultado, porque quem tem fome, você falar não vai suprir a fome, você tem que alimentar a pessoa, não é? Então a gente tem que cobrar para acontecer. Então essa foi a nova estratégia, tá, de dentro de Brasília, dos apoiadores do 14º, dos deputados que apoiam, do relator, enfim, para que a gente possa conseguir aí avançar, porque o presidente precisa sentir a força do aposentado. Então, você apoia o Bolsonaro? Vamos ajudar a cobrar o Bolsonaro, então, e pedir para ele nos ajudar com o 14º. Mesmo que você não apoie o Bolsonaro, vamos cobrar ele de forma democrática, educada, nas redes sociais, todo dia, em cada post, em cada live, para ele nos ajudar com o 14º. Se ele quiser, ele assina uma medida provisória. Isso já está mais do que claro, já foi apresentado aqui no canal, dentro da lei, que ele pode, sim, através de uma medida provisória de forma constitucional, aprovar o 14º salário, se ele quiser, porque já tem as fontes de custeio mencionada. Mas vamos mostrar força. Enquanto ele não sentir a força e ver que todo dia a gente está ali, ele vai sentir, vai chegar uma hora que vai se sentir incomodado e ele vai ter que se posicionar e tomar uma atitude. E é isso que o Brasil quer ver, isso que o aposentado pensionista quer ver, para ter certeza. Ele apoia ou ele não apoia o 14º salário? A gente vai descobrir como? Incomodando, cobrando, perguntando, questionando. Vamos questionar o presidente Jair Bolsonaro, tá bom? Então, essa é a nova convocação que a gente tem para vocês, aposentados e pensionistas. E já está valendo, hein? Porque olha, eu tava olhando os posts lá, já vi várias pessoas comentando. É isso que a gente quer. E que o comentário ganhe relevância. Então, vamos continuar pressionar. Sabe aqueles comentários que ficam relevantes em cada post? Porque como ele é o presidente da República, ele tem muitos comentários, né? E aqueles primeiros comentários, responde aqueles primeiros comentários de cada pessoa ali com o 14º, porque aí vai ficar aparecendo. Então todo mundo vai ver os aposentados ali. Se não conseguir subir os comentários de 14º, a gente consegue responder dentro dos comentários que ficaram relevantes. Beleza? Tamo junto na luta? Eu faço parte da luta. E você? Também? Então deixa aqui, eu faço parte da luta do 14º salário. E agora, para a gente encerrar o vídeo, eu disse que eu ia trazer uma informação oficial do INSS. Atenção, alô, alô, aposentados e pensionistas do INSS.
Prova de vida volta a ser obrigatória já agora em janeiro, a partir do dia 1º, pessoal. Presta atenção, a partir do dia 1º. Ou seja, eu estou falando a partir da próxima semana, a partir do dia 1º, sabadão da próxima semana, se torna obrigatório você realizar a prova de vida para garantir o seu benefício, tá? Então, segundo o INSS, 3,3 milhões de beneficiários, nota oficial, 3,3 milhões de beneficiários precisam fazer a atualização em janeiro. Porque os benefícios, quem não realizar esses 3,3 milhões, que não realizar, vai ter o benefício bloqueado já em fevereiro. E o INSS soltou o comunicado oficial. Para você não ser prejudicado, para você não perder seu benefício, não ser bloqueado, presta atenção e segue essas datas, tá? Em janeiro, a prova de vida do INSS volta a ser obrigatória e em fevereiro o órgão já começa a suspender benefícios por falta do recadastramento. Segundo o Instituto, pelo menos 3.313.845 segurados ainda precisam realizar a prova de vida até o mês de janeiro de 2022. No total, 32 milhões, né, 994 mil já fizeram a fé de vida somando o recadastramento realizado em 2020 e 2021. No próximo mês, dois grupos estão no calendário de obrigatoriedade. Os aniversariantes de janeiro, presta atenção, vou falar quem tem que realizar em janeiro, obrigatório, tá? Para vocês não se confundirem com tanta informação. Aniversariante de janeiro, você faz aniversário em janeiro, você tem que realizar agora em janeiro a prova de vida, até o final do mês. E beneficiários que têm a prova de vida vencida entre novembro de 2020 e junho de 2021, mês 6 de 2021. Se é o seu caso, você tem que realizar até janeiro. Depois eu vou passar o calendário. Você já sabe o calendário, né? Eu já trouxe para vocês, mas eu vou estar trazendo de novo, porque o pessoal que venceu em julho e agosto desse ano tem que realizar em fevereiro. O pessoal que venceu em setembro e outubro tem que realizar até março. E o pessoal que venceu em novembro e dezembro desse ano, agora, desse mês. Né, esse mês tem que realizar até abril. Até abril, tá? Então você pode realizar antes? Pode. Quanto antes, melhor. Senão, o máximo até abril, o pessoal que venceu em novembro e dezembro. Mas agora focado, o pessoal de janeiro, todo aniversariante de janeiro tem que realizar e todo o público que venceu em novembro de 2020 a junho de 2021, tá bom? Notícia oficial, o INSS avisou: 3,3 milhões de pessoas vai ter o benefício bloqueado em fevereiro se não realizar a prova de vida em janeiro. Então, aniversariante de janeiro e também você que não realizou a prova de vida e venceu entre novembro e junho de 2021, realize agora em janeiro, porque é a sua vez, tá bom? Notícia oficial, se tornou obrigatória, INSS comunicou e eu estou aqui trazendo informação. Compartilhe o vídeo. Esse é o vídeo de hoje, fiquem ligados, a qualquer momento eu volto, porque hoje, pessoal, a semana está apenas começando e tem muita coisa acontecendo, muita coisa sendo votada e que pode decidir aí sobre alterações nos seus direitos. Então, fica ligado aqui comigo, tá bom? Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Um beijo, muito obrigada, até a próxima.